passada, é, o primeiro contato que a gente tem ele assusta é, algo novo, mas que não leva tempo para entender. Acho que se a gente souber respeitar o nosso tempo, ter paciência é, é uma metodologia assertiva. Com pouco tempo a gente consegue observar isso. Então achei fantástico. Até, acho que você eu tiver patentear isso para <laughs> Sem dúvida, Impressionante! Assim, é impressionante, é, até quando você grava um vídeo, você, Fuso, grava um vídeo e você coloca na mentoria, você escolheu um dia. Eu posso pensar assim, você escolheu um dia em que deu tudo muito certo e você fez aquele vídeo arrumadinho para mentoria. Mas não é isso. Nós tivemos aqui cinco dias. E nos cinco dias que nós tivemos aqui, o Fusco deu muito certo. Deu tempo deu, todo deu certo. Então, quer dizer, não foi o Fusco que montou um dia que deu certo. Dá certo todos os dias. Para quem está começando, é o melhor começo. É uma visão diferente. Eu, particularmente, nunca tinha visto uma visão assim do mercado. Pouco ensina por aí. É, sei lá, é mais do mesmo, digamos assim. É algo assim, aqui é diferente. Não falando que é melhor nem pior. É diferente do que se vê por aí. Por aí a gente vê mais do mesmo. Pega 10, caras, os 10 estão tá falando a mesma coisa. Aqui você vê uma coisa que eu nunca ouvi ninguém falar. Em uma semana eu vi coisas que eu nunca tinha visto e, cara, não imaginava. Como assim? Como assim é possível ser eu vou esperar lá e o negócio vai? É, é diferente. Então é uma visão diferente, é massa. Quem está começando, se tem pessoas que começaram direto aqui, que eu conversei e falou, cara, eu dei a sorte de começar aqui. é isso, cara. É o melhor caminho, o começo, certo? Fala pessoal! Beleza? E aí, como é que estamos? Tranquilo? Boa noite! Boa noite, boa noite, boa noite! É nóis! Bom? E aí? Tranquilidade? Todos bem? Todos bem? Todos bem? Espero que sim, né? Espero é que todos estejam bem. Né? Mais uma, mais uma live aí com vocês, né? Mais esse finalzinho aí, a última live, nossa, dentro das, dentro das quatro lives, né, pessoal? O último encontro aí, mais especial de todos, né? E, e quando eu digo especial, né? Porque se você tá aqui, isso aí, realmente Uh, comprova que você deseja mudar a sua vida, alcançar novos patamares, fazer mais dinheiro, alcançar a sua verdadeira liberdade. Tá chegando mais aqui, né? O Murilo, o João Otávio, Thiago, Bia, Felipe, ó. E aí, Brandão, vem pra cá mesmo, velho? Você vai vir pra cá ou é só, é só conversa, velho? Hum? Vai vir mesmo para cá, Ó, oh, Ricardo fala Ricardo, não fabinho boa noite e aí né pessoal é... espero que tenham indo bem no dia de hoje que o mercado subiu 110 pontos né saiu nossa cara ninguém acho que ninguém ia acreditar que fosse subir tanto né. Acho que ninguém iria acreditar que o mercado fosse subir dessa dessa maneira, né? É... E aí, né, pessoal? O dia que, o dia de hoje a gente vai ter a chance de poder fazer parte de um movimento que vai se iniciar, o dia que você vai poder subir aí mais um degrau, umaí é as realizações e se tornar também, de fato, um trader consistente assim de resultados mais uh, palpáveis resultados reais Tô falando de resultado que coloca dinheiro ali no bolso e faz você começar a criar a sua vida que tanto deseja Então chegou o dia de você finalmente parar de reclamar de perder dinheiro tentando identificar aqueles caminhos muitas vezes inviáveis também gastando o seu seu tempo à toa ah, legal Thiago show hein passar de comprar então segundo ano tá aí hein velho aí sim então, chegou o dia também né pessoal de você mudar essa situação começar a operar de maneira mais consistente com um caminho completo para te fazer para te trazer dinheiro liberdade tempo também para você estar com as pessoas que você ama e além disso ter uns resultados ó Que todos disseram que você estava ó, Ficando louco. A minha intenção aqui, pessoal, ela é apenas uma só. De provar que você pode acordar todos os dias mais dinheiro na sua conta. Muito mais dinheiro na sua conta. Eu quero que você consiga realmente sair da situação que você vive hoje. Às vezes você tem uma situação que te faz viver, às vezes, num padrão que... Né? Que você não gosta, ou, às vezes tem um patrão que não te valoriza, uma situação que faz te acordar todos os dias sem propósito de realização, ou pessoas ali que não te valorizam, situação que faz você tentar, tentar e tentar e só perder dinheiro, acabar se frustrando, ter mais prejuízo. Né, pessoal, acho que não precisa mais disso, né? não precisa ser assim. Então, pessoal, assim, por isso que ao longo dessa jornada eu expliquei. Nas três lives, a base de todas as coisas que eu apliquei por mais aí de 15 anos na minha vida, e como eu disse, né? Acho que muitos já estão careca de saber, mas né, lá em 2008, 23 anos de idade, eu conquistei um milhão mil reais. Então, essa base que eu trouxe para. vocês... Foi responsável por me colocar à frente de muitas pessoas, e essa técnica foi realmente muito importante para tornar o trader que eu sou hoje. E aí, eu mostrei para vocês: ó, técnicas, habilidades, ferramentas ou seja, tudo aí para que você possa conquistar os seus objetivos e baseando em experiências reais, muitos erros, acertos, estudos persistência, muitas vezes né, madrugada virando, estudando, acordando cedo, finais de semana não saía, lazer. Então tudo para quê? Para moldar o meu operacional, para moldar eu como trader. E também a parte do desenvolvimento pessoal. E eu também passei para vocês detalhes de como você deve ó, trabalhar somente durante todo esse processo e é muito importante porque isso vai te trazer mais resiliência, paciência e você vai conseguir escalar durante todo esse, durante todo esse tempo e aí como uma pessoa, um homem ou uma mulher realmente determinado pensa e é isso que vai te levar para próximos níveis fazendo crescer ainda mais ó, financeiramente, né e aí, a gente vai ser bem, uh, e aí, a gente vai ser bem sincero, né, pessoal? Nós sabemos a pressão social que muitas vezes ali vem sobre nós, então, principalmente com relação à parte de dinheiro, sabemos o quanto que é importante para todos nós, mas ainda mais importante né, uh, para as nossas famílias, para aqueles que a gente ama, para poder dar um conforto melhor, para a gente ter a nossa autoconfiança, para a gente conseguir a conquista. Construção ali da nossa família e para levar ainda mais segurança para aquelas pessoas que a gente ama. Então, entendendo isso, vou deixar aqui claro para vocês que vocês têm simplesmente três opções no dia de hoje: ficar parado, pegar aí o que você aprendeu e, meu, colocar ali no lixo, tá tudo certo, simplesmente ignorar isso e voltar aí para a sua vida sem esperança, às vezes frustrado com. Uh, falta de autoresponsabilidade, enfim, né? A gente não pode esquecer do vitimismo, né? Obviamente. Segunda opção, que é pegar tudo o que você aprendeu aqui, colocar em prática e muitas vezes cometer aqueles erros que eu já cometi, passar pelos caminhos que eu já passei e também você tentar sozinho ter os seus resultados próprios. Talvez você já tenha feito isso e perdido muito dinheiro, tempo. Mas assim eu te entendo, porque muitas vezes ninguém te orientou do jeito certo ou da maneira correta, ninguém passou pelo que você já passou até hoje, né pessoal é porque hoje você está aqui na frente de alguém que passou realmente por vários estágios de pessoa de você que já passou e também daquilo que você deseja passar e arriscou muitas vezes até mais do que isso ou então você vai andar junto comigo que é a terceira opção por um caminho mais curto mais seguro e até o final desse até o final desse encontro eu vou te deixar a oportunidade de me deixar ser o seu mentor e te fazer economizar tempo cara tempo vida acelerar resultado Principalmente te ajudar a alcançar com muito mais agilidade a vida que você sempre sonhou. Mas, as é, to you, né? o caminho que você quer traçar daqui para frente, qual que é? O que vai fazer você ter ó, o seu tempo precioso a partir de hoje? O que você vai fazer com esse tempo? Eita, mais tempo não, cara. Todo mundo ó, precisa realmente agir. E eu realmente entendo que você antes... Não tinha nenhuma orientação. Eu te entendo, porque eu também já passei por isso. Mas eu sei que a partir de agora você está tendo essa opção. Agora, a desculpa é sua. Eu sei que a desculpa é sua e você bota onde você quiser. Ou, aliás, em quem você quiser. Mas é aquele negócio, né? Enfim. É... <laughs> Bom, pessoal, se você chegou até aqui, eu imagino que você tenha. Decidido muitas vezes fazer parte, né, desse grupo de pessoas que desejam aproveitar ali a vida intensamente, beleza? Que desejam viver a vida uma realidade transformadora e é bem provável que todo esse conteúdo, esse material que eu te apresentei ao longo dessa jornada, vá contra muita coisa que você acredita ser o certo ou vai contra uh, muita coisa que você ainda estava habituado para fazer. Eu te entendo tá eu te entendo seria estranho se realmente eu não te entendesse mas a realidade é que muitas pessoas assim como você iniciam ali no day trade com uma visão completamente distorcida do que realmente vai te trazer resultados e aí, infelizmente recebe muitas vezes informações erradas equivocadas que só levam por quê frustração e dor né ou seja perda de dinheiro tempo também mas depois dessa jornada, você pode ter resultados que você sempre almejou, porque assim a sua mentalidade já vai estar mais alinhada, suas horas vão ser mais valorizadas e você já recebeu as instruções necessárias. Agora, só depende de você de mudar os seus resultados de fazer aquilo do jeito certo. Agora, aqui eu preciso fazer um alerta, tá pessoal, e aí é, acaba sendo importante. Isso significa que, usando assim, tudo o que eu te ensinei, você já vai conseguir resultados e ter uma transformação em uma semana? É muito provável que não, porque toda a transformação é uma construção, é passo a passo, e assim você consegue atingir o sucesso. Então, você não precisa seguir e andar com pessoas de sucesso, certo? Claro que precisa. Esse é o caminho. O caminho que você pode demorar talvez alguns anos para descobrir qual é, né? pois eu demorei muito tempo, né? tanto é que eu fiz direito. Só que no meio da faculdade e eu descobri o mercado financeiro e depois mudei para o mercado financeiro por outras uh, coincidências ou por outras eventualidades. Né? E é por aí que hoje as pessoas têm sucesso. Assim como. A construção de, de um prédio, de uma casa, enfim, leva tempo para conquistar, óbvio, né? Você vai levar tempo né, para conquistar aquilo que você planejou e tudo que você sonhou. Então, quando a gente está construindo um prédio, vai ter o que? O alicerce. Depois, né? É, alicerce, sua fundação, depois vai levantar as paredes, é, vai colocar concreto, ferro e por aí vai. Por que, que no trade, no day trade, no mercado financeiro vai ser diferente? Quando a gente entra na faculdade, a gente não constrói uma base teórica, depois a gente vai para a prática, mas tem-se a base teórica. Então é importante saber que existe passo a passo. Mas a única diferença é que esse prédio você não vai construir sozinho. Eu vou te ajudar e nós dois juntos vamos trabalhar numa velocidade que exércitos de pessoas poderia trabalhar. E aí, pessoal, falando um pouquinho mais da parte do método, né, que vocês é, passei um pouco ali para vocês ontem, né, as ferramentas e o acompanhamento certo. Então, com método, ferramenta e também o acompanhamento certo, tenho certeza que você vai conseguir Duplicar os seus resultados e conseguir fazer aí mil no mês, 10 mil no mês e assim por diante. Mas para isso que a, né, para que Uh, mas para que isso vá realmente vá acontecer, você precisa seguir uma metodologia. Você vai precisar aplicar muito mais e aí você vai ter resultados com menos esforço. Isso acaba sendo natural, porque conforme você vai aplicando a metodologia, vai virando. Lembra automático as coisas na nossa cabeça. Lembra das competências, competência consciente, competência consciente, incompetência consciente e incompetência consciente tudo então é exatamente por isso né pessoal que eu decidi abrir algumas algumas não muitas vagas aí dentro da comunidade para realmente as pessoas que desejam ter as suas vidas transformadas ter a sua realidade transformada e não muitas vezes ficar ali à mercê da vida um patrão chato que eu também já tive com um emprego que eu não gostava com uma vida totalmente que eu não desejava para mim eu comecei desejando, sim, estar no direito, ser advogado, ser juiz, enfim. Mas ao longo do tempo eu falei: "Cara, essa vida não é para mim". E tá tudo certo. Muitas vezes as coisas ou os acontecimentos durante a vida, elas mudam. Esses fatos acabam mudando a nossa jornada. Então, justamente aí para pessoas decididas, e se tornarem cada vez melhores dia a dia e começar a fazer dinheiro de verdade. É uma comunidade, pessoal, que vai ajudar a potencializar as suas operações no day trade, vai também ajudar a ser mais consistente, também transformar aqueles pequenos resultados em grandes resultados e diminuir as suas perdas. Lembra? Legal Fusco. Como é que eu faço isso dentro do nosso gerenciamento de risco? Saber quais estilos de operações é mais voltado para o seu perfil. Também a questão de saber identificar quando o mercado não vai ó, pular fora. Por que isso? A gente consegue proteger o nosso capital. Porque o nosso capital é a única coisa que a gente tem. Imagina, eu tenho um capital lim limitado. Capital limitado. Agora, nosso ganho é ilimitado. Mas a gente precisa identificar quais são os melhores pontos ou as melhores operações para a gente atuar. E através disso, a gente tem várias ferramentas que vão mostrar para a gente como é que o mercado está se comportando, onde é que a gente vai se posicionar na compra, na venda, como a gente vai atuar no dia a dia, especificamente naquele dia. E também, pessoal, participando da comunidade, você vai ter muito mais a minha atenção. Eu vou te acompanhar ali semanalmente, quase pegando ali na sua mão e te levando para o caminho certo. E durante a semana, pessoal, todas as semanas vou entrar ao vivo, tirar as suas dúvidas né, nessas lives e também poder te passar algumas orientações para que você possa realmente aplicar nas suas operações, aplicar nas suas operações, aplicar no seu dia a dia. Por isso que a gente tem uma planilha e essa planilha é importante que você possa preencher. A planilha de trade tem... Que tipo de operação você fez? Quantos pontos você ganhou? Quantos pontos você perdeu? Quantos pontos andou o mercado a favor? Quantos contra? Então isso vai te dar uma métrica no final ali do dia, no final da semana, no final do mês e você vai saber, opa, esse tipo de operação eu estou fazendo legal. Esse outro não está legal. Esse aqui eu perco até um pouquinho mais, mas quando eu ganho eu ganho muito. Então tudo isso acaba sendo importante, né? Então é, será realmente é, como se eu estivesse ali do seu lado nos próximos dias, pronto para te auxiliar, não só eu, mas também é, outros alunos, moderadores, e te ajudar a operar da maneira correta, olhando especificamente para o seu resultado, para os seus atos, né, te trazendo mais clareza e também direcionamento. Eu vou te acompanhar e ficar no seu pé, cara. Pode ter certeza disso. Pode ter certeza que, meu, eu falo aquilo que eu penso. Então, realmente, cara, se você estiver errado ali, eu vou falar que você está errado. E vou também falar onde você tem que melhorar. Por quê? Porque muitas vezes a gente fica ali na mediocridade. A gente pode mais. Né? Eu conheço os alunos e eu falo para eles que todos podem muito mais. Depende de quem? Deles mesmos. Então, tudo para que você possa conquistar a liberdade financeira, a liberdade de tempo, liberdade geográfica. Mais rápido possível. Mas tem que lembrar que tudo é um processo. Né? Já falei isso daí para vocês. Vou estar contigo, firme. Isso é um compromisso que eu tenho com você. Entendido? Então, deixa eu te explicar aí uma, uma coisa. Não adianta né, você só ter dinheiro ali para participar da comunidade. Isso ele não te qualifica para estar dentro dessa comunidade. Você precisa realmente estar decidido e se comprometer com tudo que eu vou te ensinar. Não quero simplesmente mais um. Não quero mais um. Quero uma pessoa. Traspasas assim que estou dizendo. Não quero mais uma, mais uma pessoa, só mais um. Vir por vir, cara. Tá boa? Não venha. Você vai perder o seu tempo e vai perder o meu tempo. Agora, se você está comprometido e realmente está afim, cara, pode vir. Então aí, já decidiu aí que caminho que você vai ir? Caminho que você vai trilhar de pessoas que realmente assumem ali o protagonismo da sua própria história, da sua vida, quer ter realizações e pagam também o preço para ter o sucesso. Ou de pessoas ali que sempre querem atalhos. Não, me dá um call aí. Claro, tá bom, vende aqui, compra ali. Mas é isso que vai transformar a sua vida? Entende essa diferença? Ou de você estudar, se empenhar e fazer? Recebi mensagens hoje, né? De pessoas, ah, já tentei de tudo e não consegui. Não, você tentou todos os cursos. E quando a gente conversou três anos atrás, você não quis, poderia estar muito melhor. Eu só não tenho foco, pessoal. Foco. É o mais importante. Foca ali no que você realmente quer e vai. E vai. Então eu vejo, cara, as pessoas se lamentando. Às vezes não investiram no conhecimento, querendo tudo gratuito. Querendo achar que pode fazer tudo sozinho? Pode, eu fiz. Eu fiz quase tudo sozinho. Quase tudo sozinho. Tive uma orientação de uh, onde é que eu poderia buscar uma ou outra informação, mas era o mercado lá fora. Onde é que eu podia estu poderia estudar? Onde é que eu poderia pegar livros para estudar? Na minha época não era um, uma, um igual a gente tem hoje. Abre o YouTube aí e você olha tudo. Não, não é. É diferente o tempo há 15, 16 anos atrás de hoje. Hoje é muito mais ó fácil do que antes. Pode ter certeza disso. Então, é, pode ter certeza também, pessoal, que mesmo com tantos erros que eu já cometi, eu não vou deixar passar você por esse caminho. Se eu identificar um eu, eu vou falar. Se eu fosse começar do zero, com o mesmo conhecimento que eu tenho, eu levaria meses ao invés de 15 anos para conquistar o que eu conquistei. Meses. Levaria um ano. E, e até é engraçado, né, acho que até comentei ontem com vocês isso. E também estava uh, comentando hoje uh, hoje cedo né, com, com, com a Jade. E falando, meu, eu acho que isso aqui... se eu não tivesse. Não, não, não foi com a, acho que não foi com a Jade, não. Que eu comentei isso. Eu acho que foi com a Ariane. E falei: se eu não tivesse nada, não nada, nada, zero, perdi tudo. Eu levaria menos tempo para conquistar aquilo do que eu levei. Porque o conhecimento é a base de tudo. O conhecimento, e aí eu lembro das frases da minha mãe: filho, eu não posso te deixar dinheiro, mas eu posso te deixar o conhecimento e trazer o melhor aquilo que eu não tive. Mas eu posso trazer o melhor. Então, com conhecimento, cara, a gente pode muita coisa. A gente pode demais. Depende de quem, pessoal? Depende da gente mesmo. Depende de cada um de nós. Então, eu quero repetir para você: para que você possa entender mesmo. Eu não vou deixar você cometer os mesmos erros. Eu vou falar. Eu vou falar. E se você não tiver medo, eu vou falar mesmo. Isso daí você pode ter certeza absoluta, né? absoluta, absoluta, cara, ó, para quem está começando ou para quem já está há mais tempo, tá? Então assim, é igual a Raquel perguntou aqui, né? Pusco, né? Uh, para quem é bem iniciante, eu consigo ser mentorado? Consegue. Você vai ter, eu vou explicar, tá? Dentro ali da comunidade tem todo um treinamento para quem está começando. Tá? E ah, para quem já está há mais tempo, também tem um conteúdo um pouco mais denso, um pouco mais vasto. Então dentro da comunidade você vai ter desde a parte quem está iniciando até a parte intermediária avançada. Quem está já mais avançado já vai começar o quê? Na parte mais avançada. Na parte mais intermediária. Aí depende do. Nível de conhecimento que cada um estiver. Lógico, pessoal, que você rever toda essa base teórica, ela é super importante. Porque é através dela que você firma o seu alicerce. Ali ó, firma o alicerce, senão você não consegue construir um prédio. Isso daí é fato. Entendeu? Uh... Boa noite. Quem mais perguntou aqui? Essa comunidade eu vou, uh, eu vou explicar para para vocês, tá, Michel? Então assim, pessoal, é às vezes, uh, e e aí é uma coisa para mim também, às vezes eu falava, cara, eu quero reinventar tantas coisas, uh, quero fazer tudo diferente, realmente, fazer diferente. Eu sou muito autodidata. E talvez poucas pessoas sejam autodidata, tenham uma disciplina igual eu tenho. E eu até lembro, cara, eu até lembro assim. Teve um presencial, 2017, é, aqui em Campinas, aí o Pedro sentou do meu lado. Eu ali com as minhas ordens posicionadas e tal, esperando o mercado chegar onde eu defini. Eu não vou entrar no mercado em qualquer preço, eu vou definir quais são as minhas entradas e onde estão as minhas entradas, defini ali. E ficava esperando, o Pedro falou, cara não pega por meio ponto, bate no seu preço e não pega a hora, e tal, você não vai ajustar. Eu falei não, meu preço é esse e eu não vou mudar. Ah, mas o mercado não, cara, tudo bem, o mercado pode estar diferente, mas eu desenvolvi a minha disciplina. Se o mercado não pegou por meio ponto, é para eu não fazer o trade. Se o mercado não pegou no preço, não é para fazer o trade. Eu não vou me adiantar, eu não vou me, entendeu? precipitar. Porque muitas vezes, com 50, sem contratos do cheio, cara, 50 Contrato: Se eu entrar com um ponto já, R$ 2.500. Se eu entrar com cinco R$ 5.000 por ponto, então eu não vou me antecipar, por quê? Porque é grana, cara. Eu não gosto de deixar dinheiro na mesa, tá? Então, para os alunos que já estão há um bom tempo, eles sabem disso. Eu não gosto de entrar no mercado, tá? Porque isso me paga pedágio. Às vezes dá para você entrar, dá, mas assim é raro, é raro, é muito raro, tá, pessoal? E aí, cara, assim, sem blá blá blá, sem frescura, né? O resultado fazendo certinho, ele vai vir, especialmente estando ali no um a um acompanhado. Então, olhada até aqui, pessoal? E aí, eu espero que sim. Bom, além desse acompanhamento né, e dessa força que a comunidade vai trazer para cada um de nós, tem também né, a minha mentoria exclusiva, que é uma estrutura assim. Bem simples você vai ter um direcionamento ainda mais rápido para ter mais resultados então literalmente é como ter ali o meu cérebro nas suas operações então eu realmente vou falar olha está fazendo isso certo isso aqui está errado já que tem que corrigir mas não adianta nada eu falar se você que está aí do outro lado também né é também não fizer a sua parte velho se eu falar para você que você não tem que fazer isso né é, e outro não cara fazer diferente resolve não resolve eu falo para você fazer A se continua fazendo B qual que é essa diferença onde é que você quer chegar qual que é a sua responsabilidade qual que é a sua disciplina você tá preparado para saber tudo isso mesmo né? ou melhor descobrir o que realmente vai ter essa transformação vou colocar aqui para vocês vou responder algumas uh, vou responder algumas perguntas aqui né que Uh, me, me perguntaram né o, o Michel né falei ali da comunidade se é alguma plataforma né é, que se loga sim tem uma plataforma vou mostrar aqui a plataforma depois para vocês tá uh, tem um grupo nosso também uma comunidade no Telegram e tem as lives que a gente faz no Discord e também tem as lives do Zoom tá é, Discord Zoom é, meu praticamente a mesma coisa tá só muda ali uh, só muda a plataforma né Ah enfins ah, calma aí, ah, deixa eu colocar aqui pra, pra vocês aí, calma aí. Vamos lá. Com uma dúvida aí, pessoal. Eu vou falar depois também com vocês da parte de gerenciamento de risco que eu acho que isso é muito importante também para que vocês possam para que vocês possam entender, tá? E aí deixa eu colocar aqui. Vou mostrar algumas coisas aqui Do slide Uau. Tentando achar aqui, mas tá difícil Não estou muito acostumado aqui de novo com esse. Vamos lá, vamos lá. Agora vai, pessoal. Aí. Agora sim. Aparecendo aí para vocês? Não? Ah, aparecendo aqui, ó. Por exemplo, né? Esse aqui, pessoal, é... tô mostrando para vocês algumas coisas aí, né? É... isso aqui é do relatório, né, de performance de, de alunos, tá? É... Esse aqui é do... do Tiagão, né? Tem alguns aqui mostrando para vocês né? os valores, né? então tem valores aí de 500 reais tem valores 570 5 mil né é, 1500 2 tá então assim dá para fazer eu acho que tá mais uh, tá mais claro né pessoal que, que dá para fazer né aí depende de quem né pessoal talvez eu tenha mostrado ontem isso daí para vocês né mas se eu não uh, se eu não mostrei tô mostrando aqui de novo né? eu acredito aí que eu tenha Uh, acredito que eu tenha mostrado, né, tudo isso daí para vocês, né, dentro aí da, é, dentro aí da jornada, né, tá, ó. Consistência sim é possível, né, tem vários prints aí também, né, teve meses aqui, ó, setenta mil, ah, uh, enfim, tá, vários relatórios de performance, estou mostrando mais, mais rápido aí para vocês, né, aqui foi seis é, aqui também tem vários aí, ó, 12 doze mil né, vários relatórios aí para vocês ó, 12 doze mil tá ó, outros quatro mil mil oitocentos dois são vários tá eu vou colocando vários aqui só para mostrar os resultados dos dos alunos ao longo do tempo tá Ao longo do tempo. Por isso que eu estou passando até um pouquinho mais rápido para vocês. Tá? 7.000, 2.900, 5.000. Tá? 500, 1.200, 75.000, 34.000. Né? E aí é aquilo lá, né, pessoal? Sozinho, cara, você tem assim ó: custo zero. Mas perda de capital, como eu já perdi também ali na minha vida. Né? Para quem realmente ó, é, fica só muitas vezes vendendo, e aí vai entrar, tá, Michel? Ó, uh, falando para você aqui da comunidade que você tinha comentado, né perguntando. Tá? Muitas vezes você paga assim, muito caro. O que, que vai ter dentro desse programa da comunidade, pessoal? Tá? Vai ter um curso gravado da mentoria, então você vai ter acesso a seis módulos ou seis fases dentro da mentoria. Você vai ter um curso que eu chamo do zero aos primeiros ganhos. Então, para quem está começando, vai iniciar por esse curso do zero aos primeiros ganhos e depois vai para o curso gravado da mentoria. Você vai ter aí tran tranquilamente tá? um passo a passo para quem está começando do zero para aplicar e também uh, e depois ir escalando o seu conhecimento. Tem a nossa comunidade no Telegram, tem um ambiente de muito network com outros traders, com outros alunos, acesso por tudo isso durante 12 meses, tem as lives ao vivo no Discord também tá? uh, e isso daí é importante, tem as lives semanais que a gente vai fazer no YouTube uma vez por semana uh, e também tá? uma vez por mês vão ter outras lives que eu vou fazer individual, individualmente, não, em grupo com vocês. Tem várias planilhas de suporte, planilha de imposto de renda, planilha de gerenciamento de risco, planilha das operações. Então, são várias planilhas que eu deixo aí disponível para vocês, tá? Se a gente fosse colocar até um preço nisso daí, tá? Por ser a primeira, primeira comunidade que realmente eu estou lançando e estou fazendo. Né? Então, como membros fundadores, né? Uh, sai por mil duzentos e à vista ou doze 12 de cento vinte porém tá e aí é um porém mesmo para as uh, primeiras 24 horas vai sair por novecentos noventa e sete ou doze de noventa e tá então vai ter esse uh, vai ter esse desconto vou até colocar aqui para vocês né o valor aí das primeiras tá? ah, 24 horas aí vou até colocar aqui ó para vocês tá pra ficar bem é, para ficar bem claro aqui tá então, ó nas primeiras 24 horas vou colocar no ó nas primeiras ó tá ó 24 horas vai sair ó Nove, nove e sete ou doze, doze de nove e nove e setenta, ok? Beleza, nas primeiras vinte e quatro horas aí. Então é isso daí que eu Os indicadores da metodologia, tá? Vou falar para para você aí, Thiago, tá? Então, pessoal, ó, aí a gente tem, tá? Os, os valores, né? Aqui já demonstrado aí para vocês. Então, nas primeiras 24 horas aí, o preço da comunidade, a uh, 997 ou 12,9970. Após 1297 Beleza? E aí, passando, pessoal, para a questão da mentoria, né? O pessoal perguntou a respeito da mentoria. A gente tem a comunidade e a gente tem a mentoria. A mentoria, tanto na comunidade quanto na mentoria, se tem todas essas partes das estratégias que eu vou disponibilizando. Dentro dos módulos, tá? Tem também a. A parte operacional, né? Não só a parte teórica, mas a parte operacional ali, operando, mostrando realmente, é, explicando o porquê das operações, enfim. Tá? Não, de graça, né, velho? Sem dúvida. Aulas, tá? Na mentoria, sala ao vivo das 9 às 12 horas, de segunda a sexta. Comunidade também, sala ao vivo das 9 às 12 horas, tá? Na mentoria, a gente tem encontros semanais, uma vez por semana, 19 horas. Tem um acompanhamento operacional. E aí, pessoal, esse acompanhamento operacional, é, ele é diferente. O acompanhamento operacional é o seguinte, dentro da mentoria. Você pode abrir um meeting, Google Meeting. Abre lá o Google Meeting e tudo mais. Compartilhe essa tela comigo e eu vou ver o que você está fazendo. E dentro de eu ver o que você está fazendo, eu vou comentar ali, assim, ó. Na lata, tá errado, tá certo. Faz isso, o mercado parou, zera, continua, aumenta aí esse ganho. Então, assim, super, super importante. Todo mundo pode fazer? Pode. Todo mundo faz? Não, não faz. Você pode me encaminhar também, vídeos das suas operações. Ah, operação em mercado em tempo real? Tá, Você pode gravar essas operações, simulador, replay de mercado, operando a sua conta, cara, já o que for você manda para mim vai fazer análise eu faço análise e te volto com um comentário olha né? você vai fazer dessa maneira viu Thiago Ó, Thiago é que você está acertando então a gente vai manter se que você tá errando a gente vai mudar então tudo isso acaba sendo importante para que você possa evoluir da melhor maneira possível e que seja a mais rápida tá E aí entra dentro da parte da análise operacional que é esta última aqui que eu estou mostrando aí para vocês. Tá? São ó, cinco meses dentro dessa mentoria. É uma mentoria em grupo e tem vagas mais limitadas ainda. Bom, e aí você tem as operações diárias, microfone aberto. Cara, isso aqui é super importante, tá? Então, muitas vezes você já deve ter é, entrado em sala, entrado em outro curso, enfim. Esse é o microfone é mutado. Cara, você não tem voz, velho. Como é que você não tem voz no lugar? Você tem que ter voz. Se você tiver uma dúvida, você vai mandar por chat responder daqui 5 meses, 10 meses, 5 anos? Não vai, cara. Você quer saber a resposta ali na lata, na hora. Então, por isso o microfone é aberto. Lógico que se você deixar aberto, igual o Sérgio uh, Pikachu deixa direto aberto, vai ter multe. Pode ter certeza disso. Vou bloquear mesmo e ponto. Né, para o bom andamento e funcionamento da nossa comunidade, nossas operações. Nosso foco é operar. E dentro desse, uh, desse tempo que a gente tem para operar, para ser é o mais efetivo e efetivo possível e ganhar dinheiro. Esse é o nosso objetivo. Então, se estiver atrapalhando, vai ser multado. Então, né, a gente tem que ter um bom senso dentro disso. Então vai ter as operações diárias ali, né, que eu comentei, das 9 até o meio-dia no Discord. Isso ele é importantíssimo para a gente. Muito importante. Que é o momento em que você pode tirar a sua dúvida ao vivo comigo. Abre o seu microfone e pergunta aquilo que você quiser perguntar. Estou com dúvida no volume de price. Estou identificando que aqui pode ser uma região de compra. Está certo? Está errado? Estou fazendo minha análise. Não, eu te volto Fala, cara, realmente está certo. Não, olha, eu comprei um pouquinho mais para baixo, comprei um pouco mais para cima. Ó, a gente entrou aqui, o mercado está forte. Aí você abre o óleo, pô, estou comprado. Será que eu seguro mais? Pô, segura mais. Né? E assim por diante. Então, assim, cara, é dois. Ou, enfim, é é com os outros grupos, entendeu? E isso ele é importante. Esse é mais um diferencial nosso. Que é o que Cara, seu microfone aberto. E você perguntar na hora. E eu te responder na hora. E tem outros alunos também dentro ali dessa comunidade para que você possa ter o melhor aprendizado possível. Comunidade ali no Telegram, tá? Aí na mentoria você tem o um indicador tá? do Fusconate durante esse período. E uma coisa legal, pessoal, é que esse indicador também a gente consegue colocar, né, dentro do Profit. Ele vai aparecer dentro do Dom também, tá? E aqui são seis fases, seis fases ou seis módulos, tá? Você tem Todos gravados e também tem módulos extra, bônus de evento presencial. Então, tudo que for uh, adicionando, tá? tudo que for novo, vai ser inserido dentro da plataforma. Tanto na mentoria, quanto o pessoal que participar da comunidade. Tá? Nos dois. E aí, né, pessoal, ó, mentoria, sem mentoria, na comunidade ou sem comunidade. O uh, que, que você tem? Um, cara, um jeito. Muito meio louco de fazer como eu percorri também durante um tempo da minha vida. E o outro fica mais fácil de você estar, ó, guiando, entendeu? Muito mais prático. Hoje estamos em 50 pessoas ativas na comunidade. Tá, ah, é Michel? Não são muitos e não vão ser muitos. Aqui você não vai encontrar 500 pessoas, você não vai encontrar mil pessoas, porque eu trabalho a TaylorMade. Tá? Pô, o que, que é tailor-made? Tá? É um trabalho ó, mais um a um. Tá? Porque é isso que eu fui criado. Né? Eu estudei numa escola em que eu tinha, tinha, em média, 27, 28 alunos. 27 a 30, vai, alunos por turma. E por que isso? Porque você tem um melhor aprendizado. Um melhor aprendizado. Tem ali é, um tempo mais exclusivo com o professor, com o mentor. Ah, tem outros alunos também que podem ajudar, então níveis mais altos e tudo mais. Claro que tem, mas isso não me tira a minha responsabilidade de te ajudar no período que você precisar, tá bom? Tem fácil acessibilidade também a mim, tá? Eu tenho o meu WhatsApp, eu dou, eu passo para vocês o meu WhatsApp pessoal. Eu, se qualquer dúvida. Ah, mas está escrito comercial lá, tá? Mas é o meu pessoal. Eu Transformei o meu pessoal no comercial para usar o WhatsApp Business. Cara, mas é o meu pessoal. Eu atendo, eu respondo para você, entendeu? Sou eu que faço. Eu, inclusive aqui, cara, temos não sei nem se aparece aqui, velho, mas ó, 37 chats em aberto. Entendeu? Calma aí. Ó, vou mostrar aqui para vocês, ó. 37 chats em aberto, ó. <laughs> Ó. 36 chat, ah, aqui não dá para ver, mas ó, 36 chats em aberto. Então, são todos que eu vou pegando e eu mesmo vou fazendo. Esse WhatsApp, né, e é, que eu tenho aqui e que eu vou, uh, passando ali para vocês. Então, esse contato, esse contato, ele é único, tá? Esse é o meu contato pessoal. Eu, se você me ligar, quem vai atender sou eu. Se você me ligar agora, quem vai atender sou eu aqui, ó. Quiser ligar, liga aí, ó, cinco 5648 Liga aí que eu atendo agora aqui, ó. É o meu, pessoal. Só pra você ver, entendeu? É, por que isso? Porque, cara, todos nós somos únicos, temos necessidades diferentes de outras pessoas. Então, o que você tá buscando, o que você tá precisando, é diferente de quem tá aí assistindo, de outra pessoa que tá assistindo. Talvez vocês estejam próximos na mesma jornada, mas não quer dizer que você esteja no mesmo estágio. Na mesma fase. Então, o que eu falo para você, muitas vezes, aquela pessoa já passou. Ou ela vai ainda passar. Então, a gente tem que ser, cara, muito ah, é, tateado, sabe? É, meu, faz isso, faz aquilo, ah, isso aqui tá legal, vamos, vamos aumentar um pouquinho mais o grau de dificuldade e assim por diante. Então fica muito mais fácil, muito melhor, para que as pessoas possam se desenvolver de maneira, cara, muito mais muito muito melhor tá? e aí pessoal a mesma coisa aqui para vocês tá ah, esse daqui tá? ele o que que você tem dentro da mentoria são cinco meses de mentoria você tem o um indicador do Fusconate. as operações todos os dias desses cinco meses no discord todos os dias segunda a sexta-feira das nove até o meio-dia, às vezes, né? E aí é importante até dar uma ah, dar uma pontuada nisso daqui, porque ah, Fusco, mas tem é, a gente tem, cara, a gente tem ali o Fed, decisão da taxa de juros. Pô, você não vai entrar tarde, três horas da tarde, quatro horas da tarde, para gente poder ah, para a gente poder analisar o mercado? Claro, velho. Claro que eu vou entrar, vou estar ali com vocês. Vou poder acompanhar, a gente vai poder discutir, a gente vai poder analisar, ver se vale a pena entrar na compra, na venda, enfim. Também tem tudo isso, né? Mesmo, ó, e aí eu digo mesmo, é, e é importante frisar: mesmo que seja tarde, não tem problema. Fusco muitas vezes está no escritório de manhã e à tarde. Então, se vocês quiserem chamar Fusco, entra aqui no Discord. Cara, eu ligo ali, abro o áudio e estamos no Discord conversando. estou com uma dúvida, você pode me atender? Cara, de boa. Muitas vezes eu converso com um aluno, cara, meia-noite, uma hora da manhã. Esses dias eu estava conversando duas horas da manhã. Pô, você não dorme, cara? Às vezes a gente dorme um pouco, né? Às vezes a gente dorme um pouco, mas estava conversando. E, e é assim, cara. É, às vezes eu, né, a gente até brinca, né? Fusco Robô, etc. e tal, né, Fusco Bot. Mas. É, às vezes o horário né, que a gente está ali disponível. Pode é, parecer meio surreal, mas realmente é o que acontece, viu? E voltando aqui, uh, a gente tem ali né, o, o online, né, o, toda a mentoria gravada, que são aquelas seis fases, acesso também por 12 meses, comunidade no Telegram, gravações e material extra também ali para vocês. Tá? E aí o valor é 2997 à vista, ou 12 de 29970 Porém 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 ó e aí é um porém disso aqui tá os qual que é o porém é praticamente domingo a é domingo o falo o porém pessoal é o seguinte tá a gente vai dar um bônus tá de mil reais um k para quem entrar na comunidade então ó esse é um bônus O computador está meio travado hoje. Não sei por quê. Viu? Talvez porque ele queira reiniciar e eu não reiniciei ele ainda. Então você tem um bônus de mil reais. Então, Fusco, de nove 2,997 vai para R$ 1.997. Tá? Então você vai ter esse bônus. E esse vai ser o valor aqui: tá 1.997. Ah, Fusco, mas é, como que eu vou fazer isso daí? Se eu dou call na sala ao vivo, a gente fala, a gente faz o estudo, tá? É, John, a gente faz todo um estudo e análise do mercado, né, dos pontos que a gente está entrando na compra, dos pontos que a gente está vendendo. Então, isso é importante, tá? Não é um call, tá? Não é call. Eu estou entrando em tal ponto. Né? Estou vendendo, sei lá, no 90. No 90, 93 estou vendendo. Estou comprando do 52 até o 48. Então tudo isso a gente vai analisando e explicando, ó, dia a dia, tempo a tempo, porque isso é importante. Mesmo que você, olha, tô é, pensando em fazer uma compra em tal ponto, tô pensando de fazer uma venda aqui por tal tal motivo. Tá legal? Confirma para mim. Abre o seu áudio, pergunta, sim, confirma. Se quiser mandar para o chat também, pode mandar, tá? Isso daí é, fica a seu critério. Mas uh, sim, a gente vai comentando sobre o mercado. Pontos que a gente está entrando na compra, pontos que a gente está entrando na venda, né? Tá? Então vai ter esse bônus aqui de, de mil reais, sai por 1997. É um Essa daqui, pessoal, é uma oferta realmente exclusiva tá? para quem entrar na comunidade. Então, pô, Fusco, eu entrei na comunidade. Tá? Depois que você entrou na comunidade, vai aparecer uma página para você falando que se você quiser. Tá? Uh, se você quiser, se você quiser entrar dentro da mentoria, vai aparecer uma página para você com essa oferta única, exclusiva. Aí você vai ter acesso à comunidade e também à mentoria, tá? Então, assim, o que que eu sempre falo, né, da questão do qual até que o Thiago comentou aqui, ó. Eu normalmente, os alunos que estão aí sabem que o que que eu faço? Eu faço vocês pensarem. Então muitas vezes se fala, é uma compra aqui? Tá ok, mas por que, que é uma compra aqui? Por que, que é uma venda aí? Eu faço vocês pensarem, porque é simplesmente eu falar para vocês, tá bom, é compra, é venda aqui. Não, mas eu quero que vocês saiam com o raciocínio disso, uma coisa lógica. Por que, que é compra aqui? Por que, que é venda? Tá, mas quais são os motivos? Né? Ah, de repente você está vendo uma coisa que eu não estou vendo, eu enxergando, enfim. E a gente vai corrigindo, melhorando. e Ou então, que realmente está certo. Eu falo, não, não está certo isso. Você está entrando por volume de preço Aqui tem realmente uma barra. Você está voltando aqui fazendo uma compra por, ah, por um indicador né, da metodologia do Fusconate. Cara, então tudo isso é importante. Eu ensino. Eu não estou aqui para passar call. Vou falar, olha, em tal ponto valeria uma venda. Né? Por isso, isso e isso. É, em tal ponto, valeria a compra, por tal tal motivo. A gente faz também a narração de mercado, que é importante. Pô, Fus, o que é narração de mercado? Narração de mercado é colocar os alunos para narrar o mercado. E aí eu vou corrigindo. Todo mundo gosta de participar? Não, nem todo mundo gosta de participar. Mas é importante para quê? Para o seu crescimento, para a sua evolução. Quem depende disso? É você ou sou eu? Não, você. Então eu estou aqui para é, realmente te orientar. Vai por esse caminho. Ou vai por esse caminho aqui, meu filho. É exatamente isso. Tá certo o que você está analisando. Não, olha, é, é esse ponto aqui, eu estou vendo um pouco diferente. Por essa ótica. Ok? Ok. Então tudo é, leva para que você realmente aprenda. Agora, se você não quiser aprender, não sou eu que vou abrir sua cabeça e colocar tudo dentro, né, velho? Não tem como. Não tem como. Agora, se você uh, tiver disposto a aprender, são outros 500, tá? E aí, essa oferta aqui, pessoal, ela é exclusiva, como eu disse, né? Você entrou na comunidade, participou da comunidade, entrou, fez lá a sua inscrição, vai abrir uma página com a mentoria, né? Com esse desconto exclusivo aqui. Então, aí você vai ter dois em um. Você vai ter a comunidade e vai ter a mentoria, tá? Então, ó, eu já falei aqui para vocês, tudo que vocês vão ter, tá? E aí a escolha é de cada um de vocês, tá? Né? É, e aí, pessoal, os próximos passos disso vai ser entrar, na, entrar no, no link, tá? A gente vai até uh, a gente vai mandar, na verdade, o pessoal muitas vezes já está no, nos grupos, né? Do. Uh, do WhatsApp ou do Telegram, enfim, uh, vai ter um link para vocês que a gente vai colocar aqui no chat também. Uh, para quem não está nos grupos, tá? É, é super simples, é só entrar no, uh, é só entrar no site aqui, ó, RafaelFusco.com.br, faz ali sua inscrição, entra no grupo, tá? Entra no grupo para você do WhatsApp ou do Telegram para você poder uh, receber o link de inscrição. Que vai acontecer as inscrições a partir do dia de, é, do dia 15, na segunda-feira, às 7 horas da manhã. tá? Lembrando que os descontos são só nas primeiras 24 horas, tá, pessoal? Em função disso, daí tá e aquilo que eu falei para vocês da questão das opções, né? É, você pode ficar onde você está, você pode seguir sozinho, ou mal acompanhado, né ou participar aí da mentoria. Ou da comunidade com a gente que você tem todo o suporte né, para poder trilhar um caminho mais rápido, né, mais seguro. Né? Mas de qualquer maneira, ele precisa ser trilhado. Né? Só que aqui você acaba sendo bem acompanhado disso. Tá? Então aí pessoal, a hora é agora com vocês. Tá? As inscrições iniciam ah, no dia 15 do oito e vai encerrar ali na segunda-feira. Ah, então, fica tudo aí para vocês. Eu vou abrir agora para a questão de dúvidas. Se alguém tiver alguma dúvida sobre a comunidade, se alguém tiver alguma dúvida sobre a mentoria, e eu vou passar para vocês sobre o gerenciamento de risco também. É, e aí a gente, vai, a, a gente vai terminar isso aqui. Eu vou passar para vocês o gerenciamento de risco, tá? que vão fazer com que você consiga escalar ali os seus resultados. Então, quem tiver dúvida, pessoal, manda aí. É, mesmo preço, cara. Dois anos atrás. E olha, nem corrigido de inflação, hein, velho? Mamata, hein? Uma mata, cara. Nem apliquei a Selic. Não, velho. Selic é só dos investimentos. <laughs> é, concordo, Thiago. É, tipo, uh, por que entrar sem saber Por que é furada? Realmente, né? não saber né, as suas entradas... O porquê está entrando, sim, é uma furada. Né? É, e quem vive de qual muitas vezes tem um caminho um pouco mais curto, sim. Né? Eu lembro eu lembro de um é, eu lembro de um aluno que falou: Meu, eu vou entrar onde você entrar. Você me fala que é venda em tal ponto, eu vou vender em tal ponto, beleza? Eu vou te copiar. Cara, não é esse intuito, entendeu? Não é esse intuito de você me copiar. Né? É, o intuito é de você aprender e fazer sozinho meu telefone é esse aqui você quer me ligar agora ó me liga aí e faz a sua e se quiser pode fazer... abrir aqui ó esse é meu so... esse é meu e vai mandar eu vou responder agora para você hidratação ou <laughs> desidratação hidratação ó. Você vai me ligar agora, William? Pode ligar aí, vai, se quiser. Atendo aqui na live. Para mostrar que realmente esse é meu número. Ó, o celular está na minha mão aqui, ó. Hum. Dúvidas aí, pessoal? Alguém tem dúvida? Ou está de boa? Tá? Ah, lembrando também, pessoal, que amanhã vai ser o sorteio, tá? É, e aí precisa da última palavra, né? Eu vou passar a, a última palavra, né? É, para que vocês possam, uh, para que vocês possam uh, colocar né, lá no Instagram, marcar a gente e, e aí a gente fazer um sorteio, né? O que, que a gente vai sortear tá pessoal vou sortear uma vaga na comunidade tá para vocês então quem fez essa marcação né, é, da gente no instagram, no instagram durante esses quatro dias né é, comentar né as quatro palavras chaves quais são marcar duas pessoas então a partir disso vai sair no feed do instagram tá é, então a gente vai sair amanhã o sorteio aí para vocês tá. Uh, a última palavra tá? vou colocar aqui para vocês né ó, a última palavra é hashtag a vaga é minha ó tô me ligando aqui ó fala Rafael fala beleza Busco, é o William tudo bem beleza e você tranquilo tô assistindo sua live aqui cara Pô. Pô. Legal, tô, fico tô muito feliz. Tamo online online aqui, velho. Ah, eu uma, deu um lagzinho agora que tá chegando para mim aqui. Legal. Então, tamo aqui ao vivo na, na live. E aí, curtiu? Curti, tô te acompanhando desde a primeira, tô gostando bastante. Mas assim, é, já compro, já trabalhei comprando ações, comecei a fazer investimentos, mas nunca fiz day trade. Tá. Tô, tô interessado, cara. O, o seu curso é pega do zero do zero você tem a comunidade que é do zero você tem uh, módulos tá que chamam o curso do zero aos primeiros ganhos então para quem está começando assim do zero realmente tá? uh, ali você vai ter todo um cronograma com aulas que são gravadas para que você possa estudar então você vai ter um entendimento uhum. do mercado financeiro você vai ter um entendimento sobre o mercado de ação mercado de, de derivativos né? a nossa especialidade é, a gente utiliza mais mercado de derivativos do dólar. Vai ter todo um passo a passo do que você tem que seguir. Quais são as estratégias que a gente utiliza? Configuração da plataforma. Ah, então tem que configurar a plataforma do Profit Chart. Como é que eu faço isso? Tá? É, então, e tudo isso ali, passo a passo. E as dúvidas que você tiver, você tem esse WhatsApp. Se você pode me chamar, tem o nosso grupo no Telegram, que também você pode chamar lá. E... Eu tô em alguns grupos aí do Telegram <laughs> Legal. E aí tem também os moderadores que também você pode chamar eles, pode marcar horário também com eles para você tirar... É na equipe mesmo, então. Tem. Ninguém, ninguém entra aí fica perdido, fica no mar, mar aberto, sem remo, não. Não, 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 cara. De forma alguma, tá? Além de mim, que eu me dedico... O pessoal sabe aqui, né? Pode até... Alunos colocaram no chat... Meu, a gente faz todo o esforço. Muitas vezes, sábado, domingo, você me manda mensagem. Se eu não estiver ali disponível naquele momento, a hora que eu ver, eu vou te responder. Uh, mas tem também os moderadores: tem o Felipe, uh, tem o Renatão, tá? tem o uh, tem tem, um Thiago, cara. O tem o Renato, vou anotar a lista já da galera. Meu, então, tem, tem assim, assim e outra: tem um pessoal que já tá faz tempo ali com a gente. ó Tem o Teobaldo, tem a Nath, tem a Ariane, tem. Ah, tem os, os Sérgios é, tem outro Felipe cara, é, tem muita gente ali que vai poder também te auxiliar né? ah, com as dúvidas que você tiver, tem um Borracha Rodolfo, cara assim é, o André, Andréia, tem muita gente que vai poder te, que vai poder te ajudar tá? tenho certeza que você não vai ficar sozinho nisso não então comprando o comprando curso dentro de... O cara que é, que, é, que é zero, que é virgem, dentro de quanto tempo ele pode começar a operar? Você, você acredita, né? Uma, uma suposição sua. Ó, ah, o que, que eu falo? Os primeiros 15 dias, você vai assistir todo esse vídeo, todo esse material que está lá dentro, para você poder começar a ter esse entendimento. Vai abrir hum. conta numa corretora, não sei se você já tem, tá? a gente tem parceria com algumas corretoras, Uh, Prof custo zero. Se você faz uma operação ali na conta real, aí uh, depois eu dou até uma, uma dica, né? Uh, nunca operei na conta real, como é que eu posso operar? Eu dou uma dica que fica muito fácil para você uh, operar e, e às vezes dá é... exemplo né, algumas corretoras aí. Uh, BTG, tem a Necton, tem a Orma, uh, tem a Capital Markets, uh, as, que eu, as que eu gosto, tá? eu opero na Orma e no BTG. Uhum. Uhum. E na Necton. Então são corretoras que eu gosto, tenho parceria ali com eles. A gente está fechando, eu estou fechando parceria com outras duas corretoras uh, que eu tenho certeza que vão ter condições bem legais e muito boas também para vocês. Uh, atendimento dentro do pessoal do BTG, eu indico uh, um, um ex-sócio meu e, e amigo que tem um escritório do BTG tá? e da Necton, então, todo o suporte que você precisar tem ali com eles. Legal. Se quiser abrir conta na Orma também, tem um contato direto do, do, do diretor da Orma. Então, qualquer bucha que tiver, a gente liga lá, resolve. A gente está fechando parceria também com a XP. E aí a gente vai ter contato também direto lá com o pessoal, com o assessor. Então, qualquer problema que tiver também vai ter por lá. Só que a XP é um pouquinho mais cara em algumas coisas, né? em corretagem. Já que nas outras não são, já são mais barato a questão da corretagem. Tá? Então, assim, é, tem vários, uh, várias corretoras que você pode trabalhar e aí você escolhe aquilo que ficar melhor para você. tá Mas uma coisa eu te digo: qualquer dúvida, dificuldade que você tiver, você tem a mim que pode me chamar, tem todo o pessoal que vai poder te auxiliar no que for necessário. Uh, e aí, na questão né, que você perguntou, voltando. Quanto tempo? Eu recomendo em questão de um mês, um mês e meio, você ir para o simulador. E aí, no simulador você vai testar ali as estratégias que a gente está utilizando. E essa estratégia você vai conseguir identificar quais você está indo bem e quais você não está indo bem. E aí você vai mandar para mim, vai me chamar. Olha, essa aqui, essa aqui é a minha planilha, né, com as minhas operações. Esse aqui é meu relatório de performance. Onde que eu estou indo bem, Fusco? Ah, eu vou analisar Contigo, vou analisar sozinho e vou passar para você quais são os pontos que você tem que melhorar onde é que você está acertando onde é que você está errando e quais são as melhorias que a gente tem que fazer então é um trabalho muito uh, individual entendeu uhum. porque é, aquilo que eu já falei aquilo que você precisa hoje é diferente do que outras pessoas estão precisando independente do estágio se está no estágio mais avançado digamos tá a sua necessidade é diferente de quem está começando ou é diferente de quem já está há muito tempo, mas só está perdendo dinheiro no mercado? Então, cada um tem a sua individualidade. E, e é, esse eu, um a um é importante. Eu comprei, eu, eu fiz algumas operações de day trading em cripto, uhum. mas fazendo as minhas análises aqui. Ganhei em algumas, perdi também em algumas. No geral, fiquei no positivo, graças a Deus. Mas eu percebi que, assim, não é só a intuição, né? Você Nossa. precisa de uma técnica realmente, precisa de treinar negócio e ficar operando né, na conta real sem estudar é um risco grande é um, é um risco muito grande hoje por exemplo né eu estava conversando com um amigo é um amigo que inclusive a gente tá fechando uma a gente tá fechando uma parceria e tal é, e ele tinha comprado Bitcoin há um bom tempo atrás por 6 mil dólares e aí ele viu Ups. né é ele assim viu <laughs> chegar é ele foi aumentando a posição e tudo mais chegou a 100 190 e poucos mil dólares de, de, de lucro, né? Ah, Ótimo. E aí voltou, ele falou: Cara, eu tive que realizar nessa última queda que deu aí, Cara, mas ele realizou com 76 mil dólares ainda. Ele falou: pô, eu falei para ele, cara, meu, é muita diferença. Você devia ter, por mais experiência que tivesse, você deveria ter pelo menos né, colocado um, um stop um pouco mais curto, né? Então ele deixou 700 mil reais praticamente aí, né? Pois é. é, é então, é, precisa de. E olha que ele opera já faz tempo, né? mas ele opera o mercado de cripto. Né? Ele está fechando uhum. parceria aqui no mercado Bovespa em si. Né? Então, então uh, você vê que como não é só simplesmente pegar o dinheiro e operar. Você precisa pegar uma metodologia e aplicar. Mas não só isso, de ter alguém que possa te acompanhar e te orientar durante esse processo. Porque você vai ter dúvida, você vai ter dificuldade, às vezes você não vai saber. Ah, será que eu estou fazendo certo? O que eu estou fazendo de errado? Então, isso é importante: de ter alguém Sim. ou mais pessoas que possam te ajudar e te orientar durante essa caminhada. Perfeito, cara. Quero te agradecer a atenção. Vou, vou liberar o seu tempo para terminar a sua live. <laughs> e estou por aqui te assistindo, tá? Te agradeço Beleza. O seu. Obrigado, Ani. Um abraço. Um abraço. Ó, Acabamos de tirar a dúvida, né? Do, do ele que falou que ia ligar. Estamos aqui, ligou, conversamos. E, e é isso, ó. Esse número é meu, tá? Eu tô falando para vocês que esse número aqui é meu mesmo. É, então, se vocês quiserem me ligar, é meu. Depois não vem dizer que a mensagem é automática, hein, velho? Porque, meu, esses dias aí eu. Esses dias aí eu tive que ouvir isso ainda, hein, ó. Ah, a mensagem automática do robô. Foi, não é não, velho, não é não, essa é minha, velho. sabem que é meu. Que é meu número, entendeu? Né? Já libera hoje mesmo a inscrição, já aproveito o final de semana para estudar. Uma pré, pré inscrição é, me chama no Whats lá depois, o Thiago. Né? Vou ver aqui com, com todo o pessoal da, da equipe se, se a gente pode dar essa antecipada aí, tá? Ó, oh, o Carlos colocando aí, o Fusco é top, muito disponível, pode confiar. Tiagão fez replay de mercado quase todo sábado com o Fusconati. Aí, ó, o Tiago, que é um dos moderadores, faz replay de mercado com todos os alunos sábado, todo sábado, né? Esse eu não sei se ele vai fazer, né, porque tá vindo para cá, né, tá vindo aqui no escritório. Ah, outra coisa, tá, pessoal? Ah, muitas vezes, né, vocês querem ir no escritório. Então, cara, meu escritório está aberto para vocês virem um dia. É, conhecer, enfim, tirar dúvida, operar com a gente, tá? Ah, então, isso, ele é importante. Tudo isso, ele é importante para a gente. Então, a gente está com o escritório. Ah, fuz, quero ir aí no escritório. Oh, o, o, aqui, oh, o Thiago Henrique aí, falando. Eu venho aqui. Né? O Thiago vai estar aqui na semana que vem inteira. A Nath veio duas semanas aqui com a gente. Então... Ah, então tudo isso acaba sendo importante ali para uh, acaba sendo importante ali para gente sabe né? ter, pessoas, né, que ali, uh, uh, ter pessoas que estão ali ter pessoas que estão ali com com a gente no dia a dia para poder acompanhar e tudo mais né? cara faz diferença né? faz muita, uh, faz muita diferença nisso né? Dúvidas aí? Mais? Mais dúvidas aqui? Ó, oh, o Murilo. Uh, Murilo comentando aqui disciplina uh, e comportamental. Como é que você faz o tratamento da mentoria? Cara, você tem, uh, você tem um módulo específico da parte mental. Você tem um módulo específico que eu vou colocando ali para vocês o que, que você deveria fazer como é que você tem que tratar a sua parte mental seja meditação seja visualização seja estratégias para quando você está em dia de raiva para quando você está bem pra, assim e comportamentos que você tem que se identificar o oh, Fusco além disso que mais cara te indico ali livros para você ver para você ver não né para você ler e se você tiver qualquer dúvida sobre os livros, eu já li vários, tá? E você quiser algo mais específico, vem para mim, vem até mim e fala, olha, estou com esse problema aqui. Eu não sou psicólogo, mas pode ter certeza que já passei por muitos problemas mentais, tá? Então, muitas vezes ali eu falo, olha, pra mim resolveu dessa, dessa, dessa maneira. Aplica aí, e me fala, isso aí tá tudo ok? E aí você me volta. Ah, isso aqui fez efeito para mim, não fez. Ah, então calma aí, deixa eu buscar alguma outra forma de poder te ajudar. Então tudo isso, tá, é, Murilo, é importante. A gente faz todo esse acompanhamento uh, durante a mentoria. Over trade, espiral negativo. over trade, cara esquece. A gente não faz over trade. Eu coloco para vocês fazerem no máximo ali oito operações por dia. Ah, mas quando o mercado está muito volátil, para cima e para baixo, tá? A gente pode fazer umas 10, 12 operações, desde que esteja fluindo, claro, né? Se você tomar dois stops, encerra o dia. É assim que eu faço para mim, é assim que eu gerencio o meu capital. Né? E é assim que eu passo para os alunos. Pô, Fus, como? Tomou dois stops? Para. Vai para o próximo dia. Ah, tomou stop também no próximo dia? Ou, sei lá, daqui dois dias. Ah, na semana tomou dois stops? Para, vai para a próxima semana. Por que isso? Porque é importante para preservar o seu capital, preservar o seu mental e você identificar aquilo que você está errando. Ah, não só identificar, mas também corrigir e voltar e vir para mim fuso. Tomei esse stop aqui. Vou te mandar minha planilha de trade. Vou te mandar as minhas gravações. Vou te mandar aquilo que for necessário. E eu vou te voltar e falar, olha, Murilo, você vai corrigir esse ponto, esse ponto e esse outro aqui. Então, é importante. É super importante ter esse acompanhamento, mas assim, né, pessoal, que vocês, uh, que vocês realmente uh, possam fazer, que vocês possam fazer, possam se empenhar, em empenhem, tenham disciplina, persistência, perseverança. Cara, não tem tempo ruim. Para quem quer realmente, não tem tempo ruim. Eu já fiquei quantos finais de semana sem sair. Quantas noites, né? Mais tempo dormir, é, acordar, é, acordado, dormindo pouco, sabe? Então tudo isso acaba sendo importante e depende de quem está quem aí. Quem está sentado aí na frente do computador? Não eu aqui, você aí ou na frente do celular? Como eu também tenho um celular aqui, né? Então tudo isso depende aí de, depende aí de você. Ó, o Thiago já mandou aqui, fuz, passa o link aqui para fazer a inscrição. Né? O, o William falou... Te liguei para apoiar e também mostrar que você é um cara acessível. Muito obrigado pela atenção. Espero ter colaborado com a sua live. É nóis. Uh, sou um ótimo scalper, mas quando eu entro vai esperar um negativo, ferrou. Tem como dar jeito. Claro, Murilo. Sem dúvida, tá? Dá para a gente resolver isso daí. Pode ter certeza absoluta. E é importante que a gente coloque travas nas plataformas. Uh, às vezes, até uma... É, um valor menor dentro da corretora para realmente estopar quando tem que fazer né? saber o quanto que você pode perder então assim eu sei o quanto eu posso perder no dia quanto que eu posso ganhar cara eu posso ganhar de um real um centavo até o quanto o mercado me fornecer só que o quanto que eu posso perder aquilo que eu estipulei cem reais cem reais cento e cinquenta cento e duzentos eu não posso perder mais eu posso perder menos. Nunca mais do que eu estipulei. Por quê? Sai da minha disciplina. Se a gente tem um dia de fúria, e assim, eu passei para vocês, cara, o mercado é soberano. O mercado faz o que ele quiser. Ontem ele caiu 110 pontos, hoje subiu 110 pontos. Variação ali dentro da metodologia, venda e compra. Ponto. Tá, mas se eu tiver um dia de fúria, cara, não deveria. Mas se você tivesse, você tem que rever onde você quer chegar. Porque o seu eu de hoje. Tá ferrando com o seu eu de amanhã. Daqui cinco anos, dez anos. Quais são os seus objetivos? Né? O seu stop mais curto hoje, o primeiro stop é sempre mais barato. Ah, mas eu estopar com. Já vi casos, tá, pessoal? Um cara não querer estopar de 100 reais e tomar 5. Já vi pessoas de não querer estopar três mil e tomar 40. Poxa, mentira. Verdade, porque eu tenho gravado. Tenho gravado de alunos que me mandaram com stop, cara. Assim. Foda. Acontece, cara, infelizmente, deveria? Não, não deveria, porque a gente acaba saindo da racionalidade para irracionalidade. Isso não deve acontecer. Por isso que tem então, estratégias mentais para que você identifique quando, tá? E aí vai muito da percepção, e você tem que desenvolver essa percepção, não é, ó, do dia para a noite, para quando você começar a identificar. Você está nesses dias né ou você está começando né a querer entrar nesse dia de fúria aí você tem que ó, limar a sua vida, para e descansa um pouquinho depois se for o caso, você volta tá ah, então tudo isso aí acaba sendo importante. dúvidas pessoal, ou tá de boa Mais alguma dúvida aí Alguém quer perguntar da mentoria. Alguém quer perguntar da comunidade? Ó, para quem está começando do zero, tá? do zero, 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 tem a comunidade. Para quem tem a mentoria, a mentoria tem tudo que tem a comunidade, tá, pessoal? Só que uh, o prazo da mentoria são cinco meses, da comunidade são doze. Tá? Então tudo que tem na mentoria tem na comunidade. Uh, e na comunidade tem algumas coisas um pouco diferentes da mentoria, tá bom? É, tem acesso por 12 meses. Tem as lives do Discord, tem as lives semanais do YouTube, né, que a gente deixa disponibilizado para vocês. Tem as lives do Zoom também, tá, que a gente vai fazendo para tirar as dúvidas, enfim. E tem lá para quem está começando. Que horas é o sorteio amanhã? Não sei ainda. Preciso ver aqui com a equipe. Que hora a gente vai fazer o sorteio? Ah, eu, eu acredito né, que amanhã é. Amanhã é ah, amanhã é sexta, né? velho? Então acredito que na parte da tarde já deva estar disponível lá para pra, pra vocês acompanharem, tá Rafael? Né? Então é marcar a gente no Instagram, né? Compartilha lá, é, o, o... tenho a vaga é minha, né? A hashtag a vaga é minha. Marca a gente lá, pega as quatro, tá? a... os quatro códigos passados desses dias. E aí, é, se concorre a esse sorteio. Eu vou fazer o sorteio, a, gente, a equipe vai fazer o sorteio, e a gente vai fazer a postagem lá dentro do meu Instagram, no feed e também nos stories, né, para que vocês possam acompanhar. Certo? É, tranquilo aí, pessoal? Alguma, alguma dúvida, alguma dificuldade? Alguém quer perguntar mais alguma coisa? Ou está de boa? Aí, de boa, de boa, de boa, de boa, certeza. Top, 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 top. Fala também dos encontros presenciais que eu faço. Ah, beleza. Ó, oh, pessoal. Uh, também, muitas vezes, o que a gente faz? A gente faz encontros presenciais. Né? É que agora com o escritório fica até mais fácil das pessoas virem a qualquer momento, tá? Mas uh, nos encontros presenciais, o que, que você tem ali? Você tem o um dia a dia do trade, cara. É operação. É operar, operar e operar. É diferente uh, de um treinamento online, tá? É, você tem ali o dia a dia e eu estou ali, ó, do seu lado seu lado, tanto de um lado quanto do outro, né, dentro ali da nossa sala, uh, especialmente para você fazer as operações e estar tá do seu lado corrigindo. Oh, isso aqui tá legal, isso aqui não tá legal. Tem as aulas teóricas que a gente vai passando também. Uh, esses dias tinha feito... tinha gravado também algumas uh, alguns temas né, para passar e deixei disponível né, para o pessoal ali dentro da mentoria. Então, acredito aí que, que vai estar tá, uh, dentro... ele fica dentro da ele ficar dentro da plataforma tá vou mostrar aqui para vocês né, a plataforma para que vocês possam ver como que tá como é que funciona a questão da da plataforma em si tá vou entrar aqui então isso é muito legal né da gente da gente ter esse contato dia a dia e ter também o contato com outros traders que vão estar ali nível parecido às vezes um nível um pouquinho mais acima mais abaixo mas também com os mesmos objetivos que é o objetivo consistente tá ali no mercado viver de mercado então eu vou mostrar para vocês a questão ali da plataforma deixa eu ver aqui. aqui eu ver se é esse se é isso é. então assim pessoal ó. vou passar aqui para vocês ó deixa eu pegar aqui Ó, oh, pronto. Uh, esse aqui é o login da plataforma, tá, pessoal? Eu pego na mão? Não, não pego na mão, não, velho. Sai fora, velho. Pegar na mão de homem, que <laughs> uh... Mas sim, eu auxilio no que for preciso, tá bom? É. Tô fora, hein, velho? Ah, pelo amor de Deus, velho. Ó, oh, vocês são fogo, hein, velho? Ficar falando que vou pegar a mão de, de macho, eu Tô fora, velho. Ó, oh, fora. Mas se a gente faz todo o acompanhamento, ó. Ah, então, ó, entrando aqui dentro da plataforma, tá? Você vai ter um login, uma senha, né? Você vai entrar aqui, eu vou colocar salvar. E aí a gente vai ter, tá, pessoal? Aqui, aqui dentro, né? Ah, a mentoria, tá? A jornada das três liberdades. Uh, vai ter aqui do zero aos primeiros ganhos e para quem tiver aqui também tem um e-book tá? para quem quiser adquirir que é de tape read, mindset tá? uh, e também fusconate tá? então por exemplo tá? eu entrei aqui dentro desse primeiro do zero aos primeiros ganhos você vai ter toda a parte de introdução aqui você vai ter os módulos né? módulo zero tá? você vai ter aqui ó, renda fixa, renda variável tesouro direto, reserva de emergência abertura de conta na corretora essa, esse outro módulo aqui, mercado de ação, história da bolsa, contrato futuro, perfil do investidor né, que você precisa preencher, custo operacional. Mercado de ação, é, esse aqui eu acho que já foi, acho que coloquei duplicado aqui, eu preciso tirar. Uh, introdução ao day trade, gráfico, pô, se opera tape, ok, mas eu falo de gráfico porque tem gente que veio do gráfico, então é importante entender isso aqui. Introdução ao tape reading. Então, gráfico e tape depois temos aqui outras aulas 14 esse módulo 3 que é a parte da a, que é toda <laughs> que é toda a parte da plataforma tá como é que você faz a instalação do book né? é, aí tem outro tipo de book times and trades né ó tela completa como é que você faz né? a questão dos botões Uh, boleta, lista de ordens, uh, posição, resultado, relatório de performance, variação de petáculos, ajuste, volume at market, que é o mapa de fluxo. Como é que você insere alarmes, como é que você faz gerenciamento de risco, estratégias, como é que você envia o seu vídeo para o YouTube para eu poder analisar? Acesso do Discord, como é que você grava a sua tela? E aqui também como é que você observa a tela de tape reading, os primeiros passos, ou seja, uma lógica mais operacional para você. Depois tem aqui plano de trade, tributação, né? como é que você faz a, a pagamento de imposto de renda, a mindset, gerenciamento de risco, tá? as planilhas aqui disponíveis né? para vocês, a estratégias operacionais que a gente utiliza, absorção, agressão, volume de price, tá? exemplos aqui que a gente faz tá? de volume de price, agressão de compra, agressão de venda, volatilidade explicando também sobre como é a tá? volume at price com agressão uh, então assim front running são todos os módulos aqui ó, como é que você opera conta simulada versus conta real extrai o máximo da, da operação conceitos operacionais aí uh, tem uh, as ferramentas que a gente utiliza volume at price times in trades book de oferta super assim é um passo a passo mesmo, notícias, calendário econômico, foi o que a gente passou na segunda aula, impactos desses, dessas notícias, do calendário econômico, tem bônus também, lives de tirar dúvida e assim por diante, tá? Ah, e aí a gente tem, obviamente, também a questão da mentoria, tá? E aí dentro da mentoria você tem todos os acessos, né? Quais são as fases, tá? Ali para vocês, então, ó, a gente tem... O uh, um módulo de boas-vindas, mentalidade vencedora. Então, são 15 aulas que a gente tem aqui. Fase 1, que é a fase Gênesis, ou seja, o inicial. Fase 2, ferramentas de tape read. Quais são as ferramentas? Ó, de novo, aqui, só que tem mais coisas, mais aprofundado. Tá? As estratégias operacionais que a gente tem: abertura, fechamento, polaridade, volume de price, Fusconati, o método. É, quantos pontos você vai buscar em cada operação de gain, de loss. Tá? A parte 4, que é a parte operacional. Como é que se identifica a volatilidade do mercado? Quais são os pontos ali da, da metodologia do Fusconati? Como é que se identifica as condições operacionais, gerenciamento de risco? Aí você também tem aqui ó, né? as aulas da mentoria. Você vai colocando todas aqui, vai estar todas disponíveis. Bônus das mentorias anteriores, jornada do trade, mercado financeiro. Economia: tá. Se você quiser aprender sobre economia, tem aqui conceitos mais aprofundados de tape reading, conceito história do tape, agressão, microestrutura de mercado. Meu, bem aprofundado, são quase duas horas. Tá. E tem a parte, né? Bônus aqui de mindset também. Como é que você faz? São ah, algumas aulas disponíveis aqui para vocês também. Então, assim, pessoal, ah, tem um conteúdo. Muito denso, muito vasto para quem realmente quer aprender. Vai estar dentro da comunidade os cursos ali para vocês aprenderem. A mentoria, o diferencial dela é o acompanhamento, único, dia a dia, que a gente tem durante cinco meses. E aquilo que você tiver de dificuldade, dúvida, manda o vídeo, abre o áudio nas lives, que são importantes. É assim que você vai conseguir crescer e se desenvolver. É, Rafael Teixeira, o Thiago Silvia. O Thiago é, é teu conterrâneo. Ele já está na mentoria e pode te orientar. Tá? É, Raquel, o Anderson ah, iniciou do zero na mentoria. Ele pode falar como foi. Ah, o Xará falando que eu fui é uma mãe. Ah, eu falando que eu peguei na sua mão? Oxe, sai fora, velho. Não peguei na mão de ninguém, não, velho. Eu, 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 não dá, não, velho. Fusco, para quem está começando do zero, é mais aconselhável iniciar na mentoria e só mais para frente entrar na mentoria. Depende do seu objetivo e depende do quanto que você vai se dedicar. Porque se você for se dedicar bastante, sim, bastante mesmo, eu indicaria a mentoria. Por quê? Porque você vai ter tudo que a comunidade vai ter. Você vai poder, ó, pensa só. Uh, com, esse, com esse desconto que a gente está dando, você vai poder ter a comunidade e a mentoria, porque só a mentoria custava né, uns R$ 2.997. Uh, nessas primeiras uh, 24 horas, R$ 9.97 a comunidade e também R$ uh, é, 1.997 a mentoria. Então você vai ter dois em um ali, tá? Uh, e aí você vai conseguir estudar tudo essa parte do zero aos primeiros ganhos. E você vai ter mais a questão da mentoria. Mais a mentoria. Então você vai conseguir é, ter o primeiro para quem está começando do zero. E aí, depois que você passou dessa fase inicial, que você estudou tudo, aí você vai começar a mentoria. Entendeu? Então é uma maneira de você economizar e ter né, os dois: tanto da comunidade, né, que são 12 meses, e da mentoria, que são os 5 meses. tá? Mas, como eu disse, aí fica a seu critério. É, normalmente quem gosta de estudar mais rápido que tipo eu mesmo né, que eu gosto de estudar bastante cara eu faria é, esses primeiros 15 dias digamos assim né dos vídeos da mentoria ou da comunidade cara estracealhar isso aí no final de semana entendeu eu pegava o final de semana eu estudava tudo começava a colocar em prática para aprimorar ali em questão de dois meses já está iniciando a mentoria tá? mas aí sou eu né é um perfil meu. Uh, Fusco não é um mentor, é uma família. É isso mesmo, cara. E outra, né, cara? Aqui é isso mesmo. É tudo uma família, né, cara? Essa mentoria de cinco dias presencial, a gente escolhe quando começar a mentoria? Sim, se você entrar na mentoria, você vai escolher quando é que você vai começar a mentoria, tá? Sim, você escolhe. Então você tem, uh, você tem a comunidade dos 12 meses e você tem o um prazo da mentoria para você iniciar, tá? Então aí é seu é, seu critério. A partir do momento que você inicia ali o vídeo, ele aparece para mim o dia que você iniciou, tá? Ah, então a partir daquele momento que você entrou ali, tá? Ah, é, que você entrou ali na mentoria, começa a valer o seu prazo, tá? Da, da mentoria. É, mais simples, cara. Chega até mim e fala, Fusco, já estudei tudo isso aqui. Né? Eu acredito que a gente vai estar ali mais próximo. Acredito que estou apto para entrar agora na mentoria para começar. Beleza, vamos, vamos começar, entendeu? Só para entender: é, compra na segunda a comunidade por 1k e vai ter o desconto para entrar na mentoria por mais 2K. Exato. Se você quiser a mentoria, é, Murilo, você vai ter a comunidade e a mentoria pelo preço. Né? Se você entrar no site é, hoje, não está lá, tá? É, mas estava 2,997. E foi o, o último que a gente fez lançamento há um, quatro meses atrás. Se não me fala a memória da mentoria. Tá? É, era esse preço que estava lá. Então, você vai ter a comunidade e comunidade de 12 meses, mais a mentoria de 5 meses. Então, cara, é muito tempo para você poder estudar, para você poder... muito conteúdo. E assim, tudo que a gente vai colocando de aulas novas... Você vai ter tudo dentro da comunidade. Todos os vídeos você vai estar dentro da comunidade. Tá? Então as lives que a gente vai fazer diárias vai estar na comunidade. As lives que a gente vai fazer semanalmente, uma vez por semana, vai estar também dentro da comunidade. Então tudo vai estar lá. E você vai ter a mentoria, que ali tem também aquelas aulas tá, para uma vez por semana, são cinco, uh, são cinco meses. Então, ó, cinco meses, quatro semanas, vamos colocar, tá você tem 20 aulas. Né, disso, ah, mas você tem mais as aulas também, uma vez por mês da comunidade, então são mais 12, não, ó, 12 com 20, cara, são 32 duas aulas que você tem, ao todo é, de mentoria e comunidade, tá, então, cara é tudo pro crescimento, velho tudo pro crescimento, e é, isso é importantíssimo entendido? Uh, Carlos Fusco, um lance que eu acho legal que você faz na mentoria é abrir a tela do aluno por acesso remoto durante o pregão para corrigir. Sim, cara, é, essa é uma possibilidade. O pessoal que está na mentoria e quer me enviar a tela, abre o um meeting, me envia a tela e eu corrijo. Vou estar tá acompanhando aí você no dia a dia, tá? Ah, e aí eu vou te, eu vou também falar uma outra possibilidade, tá, pessoal? É, essa é uma outra possibilidade, possibilidade, possibilidade. Eu tenho uma mesa proprietária. Tá? E dentro da mesa proprietária, muitas vezes a gente tem alunos que já estão mais tempo com a gente, já estão mais consistentes, já sabem operar e tal. E muitas vezes a gente dá a possibilidade desse aluno operar com a gente. Tá? E aí tem dois modelos: né? o modelo do aluno que vai começar, a colocar o dinheiro lá, esse dinheiro é dele, rentabilidade e prejuízo também é dele, tem o valor da plataforma. E eu consigo acompanhar dia a dia, ver as correções e por aí vai. E aí vai ter um outro modelo, né? Que, uh, que aí eu opero, tá? e eventualmente um outro aluno vai estar ali com a gente também, operando um capital maior. Tá? Então, exige mais responsabilidade, exige mais conhecimento, exige mais disciplina, tá? mas são possibilidades que podem vir a acontecer caso você não só entre na jornada na mentoria tá mas esteja cada vez mais apto e consistente para poder estar com a gente nesses outros negócios que eu tenho tá? dúvidas aí pessoal mais alguma coisa não vou é mesmo eu vou mostrar para vocês aqui um plan uma planilha é... mostrando aqui vou atualizar e continua deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês é... ocultar beleza vou mostrar aqui para vocês uma planilha tá é uma planilha de é uma planilha de gerenciamento aqui ó que a gente tem essa é uma tá aqui você vai ter um planejamento mensal tá deixa eu diminuir aqui para que vocês possam ver aqui é um planejamento mensal tá aqui é um risco mensal você vai digitar aqui o quanto você tem de capital sei lá tem três mil reais beleza três mil reais e aí eu vou colocar quantos contratos eu quero movimentar ou eu posso movimentar tá uh, então são pontos. É ali ó stop cheio quantos stops no dia três ó dois um tá então são uh, então assim são pontos que a gente vai colocando ah três mil reais eu posso operar três mini contratos né? não eu posso operar seis mini contratos né? uh, eu tenho sei lá dez mil reais mas vou operar Estou chutando tá pessoal e vou operar uh, menos então, tudo isso aqui, pessoal, talvez dê para vocês enxergarem aqui um Era para estar tá ocultado. Ah, beleza. Agora vai melhorar. Um pouco aqui. Tá? Então, aqui a gente vai ter todo um cronograma, todo um panorama, todos os dias, e aí fica mais fácil de vocês irem incluindo, tá? Ah, o quanto que você tem das operações, o quanto você ganha, quanto você perde. Questão aqui também de risco por trade, as parciais que você vai colocando. Tudo isso aqui tem de como que você preenche, tá? Ah, por exemplo, aqui ó, operações, né? Coloquei um aqui ó, call do Fusco, tá? Ah, às vezes eu falo ali, um lugar e tal, pra gente vender, cara, call do Fusco. Ah, então aqui, por exemplo, tá? Ó, dois contratos eu comprei no 76, como é, que seria o meu stop? Meu stop seria 72,5, 3,5. O que, que eu fiz? Ó, zerei, tá? Os dois aqui no 79, ó. meio. Quero o que eu estava buscando? Quantos pontos por trade, tá? Mas acabei zerando, né? Aqui, ó, no 80 com 4 pontos, certo? Então o meu lucro aqui foi quanto? Foi X, tá? E aí vai ter numa parte aqui de estratégia, tá? Para que vocês possam ver e aqui dentro disso, o que, que a gente vai ter? Ah, os tipos das estratégias e o quanto que eu ganho em cada estratégia. Ah, então nisso eu sei que tem um 100% de acerto. Ah, isso aqui foi só um, um exemplo, tá? mas fica mais fácil de vocês entenderem. Ah, mas se eu tivesse tomado um stop, beleza, estaria aqui também. Né? O quanto que você ganha, o quanto você perde. E aqui ele mostra os dois maiores resultados. Ou seja, onde que eu poderia mais focar nas minhas operações, né? Então, por exemplo, ó, aqui, né, variação de 15 pontos da abertura, variação de 30 pontos da abertura foi o que eu passei ali para vocês, tá? Ah, aqui é uma operação de três de região, tem um call do Fusco e por aí vai. Tem vários outros aqui, tá? Que a gente colocou dentro aí da, da nossa planilha, né? E aí fica mais fácil, né, de vocês verem. A gente tem um medidor aqui, inclusive aproveitamento, para ver se a gente está aproveitando bem ou não. Aqui, questão das operações também. A média de ganho, média de lucro, média de prejuízo, média, tá? Então, tudo bem explicadinho, tudo bem anotado. Essa parte aqui, você vai preenchendo o seu dia a dia, né? você pega na nota de corretagem, questão da taxa, questão do, do, do líquido e tudo mais, vai preenchendo e vai aparecer aqui para você uh, todos, né? quantas operações você fez, Quantos lotes, quantos de gain, questão dos stops e por aí vai. Ou seja, você tem uma planilha, essa é uma das planilhas para você fazer todo o seu uh, gerenciamento tá? Gerenciamento aí de, de risco. Uh, tem outras planilhas, claro, mas né, mostrando para vocês o que, que vocês ficam ali. Uh, tem sala ao vivo durante o pregão, em horário das nove até o meio-dia, tá, João Otávio? Sim, tem. É a sala que a gente utiliza para mentoria tá? ou para a comunidade no Discord, das nove até o meio-dia. Tá? Das nove ao meio-dia. Muitas vezes a gente vai estar até mais tarde, a gente faz um panorama antes, né? umas oito e meia, oito e quarenta. A gente começa a fazer o panorama de abertura e explicar para vocês os movimentos do mercado, como é que fecharam as bolsas. Então, tudo aquilo que eu expliquei para vocês lá na. Uh, na segunda live na terça-feira tá? a gente vai fazendo isso aí certo dúvidas aí pessoal não de boa de boa de boa valeu Sério mesmo, pessoal? Tudo certo? Ninguém tem dúvida? Nada, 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 nada? Não é mesmo? É, isso aí. Esperar segunda-feira aí pra, pra poder entrar, né? Tranquilo, então? Tem. João Otávio, para mim ficou solucionado todas as dúvidas aqui, beleza, João? Uh, sapão, se eu opero ajuste? Não, eu não opera ajuste, tá? é... Não, é... não, eu não opero ajuste. <laughs> eu vou falar para vocês, cara, ah, é... é foda, né? O oh, perdão, não opero ajuste, tá? Povo, por que você não opera ajuste? Porque o ajuste é coisa é, de pessoa física operando, tá? O, os grandes institucionais, bancos, essas coisas. O ajuste serve simplesmente para saber o quanto ele vai ganhar, né? receber ou vai pagar pela posição que está em, em aberto. Simplesmente isso, tá? Ah, agora, o fechamento, sim, é importante. Você pode pegar aí, depois digitar no Google aí marcação a mercado. Aí vocês vão ver realmente. <laughs> aí vocês vão ver realmente o que os o que os grandes players acabam utilizando eu foco em dólar ou índice, a gente foca no dólar, tá mas né estamos operando o índice aí também estamos operando o índice dentro da metodologia, tá então você vai ter poucas operações no índice, Ah, mas se eu quiser utilizar o tape no índice, dá para fazer dá para fazer também tá aí tem maneiras e eu vou explicar para vocês. É igual estava falando com o pessoal da mentoria, né, que estava querendo operar índice, eu vou falar meu, então vamos lá, vamos ver como é que a gente pode operar índice. Né? É, vou mostrar para vocês a maneira que eu, que eu operava, né? Eu não assim operava mesmo, todos os dias, tá? Não operava dólar, eu operava índice. Então eu vou falar, mostra para vocês como é que eu faço. Tranquilo, relax, fala na nave. A pampa na rampa? Ações não, eu não opero assim direto ações, tá? É, a gente pretende começar a operar daqui um, um mês mais ou menos, tá? Mas a mesma a mesma coisa de Otávio, dá para você operar. Tem aluno que é operação, cara? Né? Tem um link que é operação, cara? Até hoje, entendeu? eu, eu particularmente Uh, foco mais no dólar do que ações. Dá para operar? Claro que dá. Você pode operar a ação, você pode operar a opção, você pode uh, operar a DI, uh, dólar, índice. Aí depende de qual ativo que você quer se especializar, tá? E aí vem uma dica, porque uh, quem muito olha, não enxerga nada. Pô, Fusco, traduz. Quem quer ver tudo, na verdade, não vê nada. Não consegue se concentrar, tá? Imagina, valeu. Eu agradeço isso aí, João Otávio. Tá? Qualquer dúvida, tem WhatsApp aí, tem os grupos também do WhatsApp, tem o um grupo do Telegram. Ah, salve Fusco, na comunidade o acesso ao Discord da manhã são dois meses. tá? São dois meses. O acesso da comunidade. São os dois meses. Ação, está estudando sozinho e está gostando? Legal, cara. Eu gosto de ação. Eu só não, ah, eu só não opero, tá, Ação? Mas é legal, tá? Ah, você tem um, o acesso tá? a. Ah, tem uns caras viciados no um tal de índice aí, ó. Ah, aí, João Otávio, você conseguiu. Você conseguiu uns caras aí para você operar, estão operando o índice direto, tá? Ah, Saulo, é, respondendo de novo. Na comunidade, tá? você tem acesso ao Discord né, da, durante dois meses e o acesso total a tudo que você vê de conteúdo. Por, uh, por 12 meses tá? tudo por 12 meses ok mas você tem as lives ali do dia a dia né? uh, lives, as lives semanais tá? tudo o acesso ao material é o mesmo qual o acesso do da mentoria e do zero aos primeiros ganhos é isso já operou o um índice tempo atrás Cara, eu operava, eu operava direto o índice, mas um bom tempo atrás, cara. É que agora né, o pessoal tá operando e aí, cara, e, e, e aí eu vou, né, a, e aí a gente vai mapeando um pouco. Tá, o acesso ao material é o mesmo? Sim, é o mesmo. O acesso ao, ma, ao material, tá? Ao material. O, o como é que eu posso dizer? Ao material, sim, é o mesmo. Uh, o que tem de diferente dentro da da parte da mentoria é, exatamente é o acompanhamento e os cinco meses de sala ao vivo, tá? sala ao vivo durante cinco meses que é o que a gente tem acompanhamento. Você pode abrir o seu meeting, abrir a sua tela eu ver você operando, te corrigir. Pode mandar as gravações das suas operações conta real, simulador, replay de mercado. Você pode comentar essas operações, você pode abrir o áudio do Discord fazer suas perguntas tá uh... certo tranquilo beleza beleza dúvidas Ou encerrado aí. Feito? Feito é melhor que perfeito? <laughs> é isso aí então, pessoal. Tá? É... obrigado aí mais uma vez, tá? É... Obrigado aí mais, mais uma vez. Tamo junto. Tá? Lembrando aí para vocês das inscrições que começam dia 15, 7 horas da manhã. Então entra lá dentro tá do grupo uh, do WhatsApp ou do grupo do Telegram para você receber essas, uh, essas informações aí o quanto antes. Tá? Qualquer dúvida que vocês tiverem, não hesite em me chamar, tem meu WhatsApp, tá tem uh, os grupos também do WhatsApp, do Telegram para vocês tirarem suas dúvidas. Pode me chamar lá no Instagram. Quem não seguiu ainda, é Rafael ponto tá? segue a gente lá no Instagram, ó. Instagram. Ó. é o ponto Fusco. Tem os grupos aí também do Telegram, do WhatsApp, né? Você pode entrar no site. RafaelFusco.com.br. Tá? pode chamar no suporte também. Tá? É... E é isso aí. Beleza? É nóis, heróis. Fechou então, pessoal? Obrigado aí mais uma vez, tá? Uh, estaremos de volta amanhã para as lives normais, né? No YouTube, às 8h45 da manhã, tá? Uh, final de semana a gente vai fazer algumas lives, tá? Uh, que hora, cê, cê chega que hora, Thiagão? Ah, chega. Não, segunda, né, velho? Então tá tranquilo, mas promete no domingo a gente vai abrir, vou abrir uma live com vocês ali no Instagram. Teu sábado provavelmente também. Domingo é certeza, tá? Domingo vou abrir a live no Instagram com vocês. Presencial Campinas, Vinhedo. Presencial está em Vinhedo, tá? Do lado de Campinas. Bom. Presencial seria Vinhedo. Os alunos têm tema. Ah, é. Domingo, ah, domingo é domingo Dia dos Pais, mas é à noite, tá? Live à noite. Nove horas da noite. Nove e meia da noite. Tá? De boa. Tá? Presencial em Vinhedo. Do lado de Campinas. É, Campinas. Valinhos, de Vinhedo. Tá do lado. Bom. Beleza, beleza, beleza. Então, é isso aí, então pessoal. Obrigado aí pela... Uh, obrigado aí pela semana, quatro lives, cara, muito boas. Uh, curti bastante aí poder compartilhar com vocês. quem acompanha a gente já no Instagram, quem acompanha a gente no YouTube. Uh, sabe, né, Não só da entrega, mas sabe uh, a respeito das operações que a gente vai fazendo. Tá? As dúvidas que vocês tiverem, tem a gente, tem o suporte também, tá? Bom demais estar aí com vocês. É nós. Valeu, pessoal. Abraço aí para vocês. E ó, a inscrição vai ser aberta na segunda-feira às 7 horas da manhã. Ele Valeu, Fabiana. Valeu, Anderson. É nós. o contato com você é totalmente diferenciado. Acho que para qualquer pessoa que estiver vendo o vídeo agora que já tenha tido alguma experiência de curso, seja online, seja presencial, eu posso dizer que eu nunca vi nada parecido. Nunca vi nada parecido, porque existe uma preocupação com a metodologia, existe uma preocupação com a pessoa que está por trás da tela. É, você se importa demais com o que a pessoa está, inclusive, sentindo, o que é algo totalmente errado. Né? Então, assim. O acompanhamento é incrível, o acompanhamento pessoal é incrível, a troca de experiências é incrível, eu acho que quem aí está pensando em fazer um curso, dentro da oportunidade, não deveria medir esforço para fazer, porque o acompanhamento é totalmente voltado, mente, corpo, cabo, tudo. Então eu acredito que a pessoa, que quem está vendo agora, deveria tentar se esforçar porque vai ter um acompanhamento de primeira linha mesmo. Acredita, acredita que, que é possível, que dá sim. É, eu saí do zero, não estou 100%, mas agora eu tenho, tenho, tenho esperança, e tenho, tenho confiança que eu vou conseguir chegar lá. E acredita, acredito no potencial que, que dá certo. Também a forma que o programa é estruturado, na época que eu fiz era um período de 12 meses a, a duração, e era um acompanhamento diário em tempo real, isso fez grande diferença no meu desenvolvimento como trader, porque todo trader precisa de tempo de tela e você ter um período longo, um acompanhamento diário, diretamente com um profissional e vendo como ele toma as decisões dele, faz toda a diferença nas suas tomadas de decisão e percepções do mercado.